Olá e sejam muito bem-vindos, eu sou o Mark, galera, bem-vindos de volta a mais um episódio de Europa Universalis 4, aqui jogando com o Navarra. Galera, vamos continuar nossa campanha aqui. Esse episódio, tá? Ele vai ser um episódio que vai envolver um pouquinho de espera, a gente vai ter que esperar um pouquinho aqui e depois executar algumas ações, tá? Eu vou aproveitar, esse cara aqui já tá em 200, beleza. O que, que eu vou fazer? Eu quero pegar dois caras e colocar aqui em Outranged. Deixar esses dois em Outranged por enquanto, tá ótimo. Vamos melhorando a relação com os Outranged. Beleza, ok. Era exatamente isso que a gente precisava mesmo. Deixa as coisas ir acontecendo aí. Estou posicionando meus soldados aqui. Eu vou esperar um pouquinho, galera. Eu realmente preciso de um ano passado. Tá, primeiro, pra gente clicar aqui. Eu não posso perder mais tempo nisso aqui. Então sempre que girar a gente tem que clicar. É melhor clicar aqui do que... É isso, ok. Vem pra cá. Traz esses caras pra cá. Mano, ok. Então, desse lado, todas essas unidades aqui que estão sozinhas. Eles podem se reunir aqui, por favor. Ok. Boa. E esse cara, ele pode ver... Vamos nos concentrando aqui. Você tá em guerra não, né? Okay. E colou. Continuar investindo aqui pra gente... Pra nos mantermos como líder da cúria, né? Importante. Bem importante a gente manter como líder da cúria aqui por enquanto. Mais uma colônia aqui terminou. Particularistas da França. Acho que a França consegue lidar com isso aí. Não preciso dar babysit nela, não. Poderia clicar nisso aqui, mas não estou afim. Alguma outra coisa que eu queira ativar? Talvez Moral of Knaves. É ruim, né? Vou pagar pontos diplomáticos. Eu acho que por enquanto tá tranquilo. A gente pode fazer isso. Vou pagar isso aqui, qualquer coisa, depois a gente desativa isso aí. Vou gastar um ponto diplomático por turno aqui, mas tudo bem. Beleza. Cara, aqui eu vou utilizar fazer Carpet Siege. A gente tá em junho de 16. Perder dinheiro. Meu herdeiro vai morrer, basicamente, é isso. 4, 2, 4. É um herdeiro que eu quero? Não. Faz, na real. 5, 3, 3. Melhor, né? Bem melhor, diga de passagem, esse Trastramar aí. Uau, 533, muito melhor. Que coisa. Finalmente a sorte sorrindo aqui pra gente, né, galera? Quem diria. Ok. Quero eu clicar em algum lugar? Quero eu ativar alguma coisa? Sinceramente, acho que não. Nada disso por enquanto. Guerras acontecendo, ok, ok. Infelizmente... A França, ela vai continuar irritada aí comigo por um bom tempo, né? O que eu posso fazer? A gente vai fazendo o que tem que fazer aqui enquanto isso. Bom, eu preciso disso aqui, né, galera? Eu deveria estar treinando com esses soldados? Talvez, pra ser muito sincero. Deixa eu só olhar uma coisa. Isso é em... Mês 5, a gente tá em setembro. É, vamos treinar, galera. Vamos treinar que vale a pena. Vamos treinar com esses caras aqui que vai valer a pena. Aqui não tem ninguém pra treinar, mas desse outro lado aqui tem. Treina aí. Tem essa galera aqui que não tá treinando. Tem essa galera aqui que não tá treinando, ok. Todo mundo treinando pra subir... pra subir arma profissionalismo, tá? A gente precisa subir esse arma profissionalismo aí. Vai ser bom pra gente. Vai ter esse de Arm Tradition, que é maravilhoso. Não posso reclamar. De alguma forma a gente ainda pode estar positivo aqui, né? Que é insano. Galera pedindo acesso militar, não vou dar. Ok, come on, guys. Ok. Tem um monte de coisas ali, né? De simples devastação em Banjar. Tanto faz. Tá em dezembro, tranquilo. Tem algum outro lugar? Ah, você eu acho que eu queria fazer. Eu queria evoluir. Porque você evoluído. Me dá um Hostile Disembark. E aqui me dá um War Score versus Other Religion. É, definitivamente você, vale a pena.
porque eu acho que tem outras coisas que valeria mais a pena nesse momento, né? Por exemplo, mais manpower. Por exemplo. Mais manpower nesse momento não é ruim. Deixa eu ver como é que a gente tá de grana aqui. De coisas que podem dar grana. Na verdade, tem alguns aqui que a gente pode fazer mais alguns deles. Tá ótimo. Dando 45 ducatos. Florenza deixou a colisão. Era exatamente essa a esperança que eu tinha, tá? A Florenza deixando a colisão. É um pouco mais fraca essa colisão. Contudo, eu não vejo Navarra deixando a colisão tão cedo. Vou improve relations com ela aqui. Ah, não vai adiantar muito, mas... ué, whatever. Vai brincando com eles aqui. Tentando melhorar a relação de alguma forma. Tentando melhorar a relação aqui de alguma forma. 30 pontos diplomáticos ou perder 10 de legitimidade. Perde legitimidade, acho que não tem problema. Lead, ok. Cara, eu tenho que ver se o Tássio Henrique tá de coisa. Deixa eu olhar isso. Tássio Henrique, você tá de... de bankruptcy? Cadê ele? Meu Deus, tô cego. Não. 807 do Cato só. Bom, talvez esteja, né? Na real. Março. Beleza. Hora de pararmos todo o treinamento. Preciso repor moral. Tem mais alguém treinando? Acho que não. Tudo certo. Preciso repor moral, tá? Ele tá quase no momento de a gente declarar a guerra. Vou esperar mais esse tick. Vamos clicar aqui daqui a pouco. Lugares. Ok. Tratar de paz com o Lucas acabou. Ok, ok. Vou chamar esse cara de Savoy de volta. Daqui a pouco mais um tick eu posso clicar aqui. Ok, isso. Um de innovativeness. Pode ser. Não tem porquê não. Red Goods, Missionary Strength, ok, ok. Tem coisas pra eu converter? Tem. Deveria estar brincando de converter. Ganhando pontos, investindo aqui. E agora o cara que mais investiu fui eu. Então, bem, tranquilo. Finalmente posso clicar de novo. Okay. Porque eu não posso perder mais nenhum. Nenhuma vez, tá, galera? Eu preciso ter 70 pontos. Eu tenho que clicar mais duas vezes. O próximo clique vai ser em 21, né? De 5 em 5 anos. Tá bom. Tá demorado, tá? Eu estou atrasado em relação a isso. Só que poderia estar pior, tá bom? Esse cara, ele tá em guerra nessa região aqui. Ele provavelmente deve estar sofrendo um pouquinho, ó. Sem manpower e tal. Então a gente tá numa bela posição aqui pra declarar guerra contra os Autoderps, tá? Agora, contudo, galera, tem que declarar a guerra correta aqui, né? E eu realmente quero deixar os mamelucos gigantescos, tá? Então a gente vai declarar aqui por Sarra, por essa província aqui. Sarra, qualquer coisa. Então isso aqui é um Reconquest, Causes Belly. De Sarra, whatever. Tem que achar o nome. É isso, né? Exato, ok. Então essa aqui é a guerra que a gente vai declarar. É uma guerra bem perigosa, porque provavelmente vai fazer a colisão estourar em mim, tá? Então é bem complicado aqui, eu tenho que tomar muito cuidado, não posso sofrer muito aqui. Mas vamos declarar essa guerra aqui, ok? Você vem pra cá. Tem alguns fortes aqui, né? Você vem pra cá pra esse forte. E você fica aqui, porque talvez eu tenha que fazer coisa aqui. Legal. Esse cara aqui, eu quero um regimento pra cá. Deixa eu ver, eu tenho um forte aqui em cima. Bem como eu tenho esse forte aqui em cima. Ok. É mais ou menos isso que eu tenho que fazer nesse momento. Só. Guerra contra os outros derps aqui. Let's go. Okay. Prestar muita atenção na colisão, galera. Muita atenção na colisão. Ducatus, National Tax Modifier, Prestige, Possible Advisor. Não gosto disso. Nem disso. Nem disso. Ah, não quero clicar em nenhum. Tem que clicar em algum mesmo? E vai ser até 41. Tipo, é muito tempo com menos 10% de National Tax Modifier. E Tax Modifier pra mim são 4 ducatos só, né? Não é tão terrível, não.
poderia ser pior. Provavelmente valeria a pena eu coletar ducatos aqui. Deixa eu quebrar isso aqui. Peguei empréstimo, sério? É sério isso? Oh, peguei empréstimo. What the hell? Espalhar essa galera aqui. Tô fazendo aquela devida siege ali. Vamos pra cá. A galera tá chegando aqui em cima. Tomar muito cuidado aqui, né? Ah! Ó o problema. Ó o problema, galera. Ó a coalizão expandindo, tá certo? Então, isso aqui é o meu maior problema agora. Tomar muito cuidado para os meus números não diminuírem muito. Porque se diminuir, essa galera vai se aproveitar. Quatro. É fato isso. Acho que já foi. Vamos aproveitar. Fazer nesse esforço aqui pra trás. O lugar aqui tá muito bem defendido agora. Enquanto tá bem sossegado. Ok. Toma cuidado desse lado aqui. Great Britain, etc. Os otomanos já estão com medium entusiasmo. O que é insano, né? Os otomanos já estão com medium entusiasmo. É muito insano isso. Okay. Vamos lá. Vamos derrubando eles aqui devagar. Esse forte que é importante a gente pegar. Tem uma disputa aqui em nenhuma exatamente crucial. Ok. Vamos pra cá. Os dois caras. Consigo ir pra cá? Consigo. Tentar fazer isso. Não sei se vai dar tempo. Tem 24 navios aqui. É pra ter alguns navios aqui surgindo, né? Daqui a pouco. Eu espero. Me fazendo essas singes aqui. Prestar bastante atenção nela. Posso dar tech up. Essa tech aqui eu não sei se ela me traz muita coisa, pra ser muito sincero. Eu acho que ela é muito cara. Ela não me traz quase nada. Então, deixa assim por enquanto. Presta atenção aqui nessa. Alcige. Essa aqui de baixo já caiu. Legal. Andar junto com esses dois caras aqui é bem importante. Essa siege aqui acabou. Um forte aqui. Deixa eu derrubar. Um 15 carinhas, né? Ok. Tá vindo. Ok. Essa galera aqui eu não consegui atravessar. Nem sei se eu vou conseguir. Você vai pra cá. Os otomanos vão sofrer um pouquinho. Exércitos otomanos estão chegando ali. Presta atenção nisso. Um clique que eu posso fazer, não tem nenhum. 35k de otoderps aqui. Eu consigo pegar ele aqui? Não. Ele tá preso aqui. Seria importante eu derrubar isso aqui logo. Obviamente não derrubou. Ok, e aí? Vem pra cá, vem pra cá. Todos vocês, vem pra cá, vem pra cá, pra cá. Vem pra cá. Aqui não vai conseguir vir pra cá, não. Conseguiu. Vem pra cá. Nove os otoderps estão aqui. Conversões acontecendo aqui. Cara, eu tenho mais navios que eles, né? Acaba que eu tenho. Conversões acontecendo. Vamos continuar com as conversões, galera. Perfeito. Não consigo clicar. Não preciso exatamente. Esse forte que finalmente caiu. Estão me fazendo as devidas seis aqui. Nápoles está fazendo aquela velha zoeira. Esse forte que finalmente caiu. Oh, fuck's sake. Tá. Vou tentar pegar aqueles caras ali embaixo. Correndo e gritando.
eu consigo pegar ele ali. Consegui. Bem. Forcei essa batalha aqui. Batalha forçada. A gente tem bem mais moral e tem mais disciplina, né? Nosso exército é melhor. Uau. Arrebentei os caras. Meu Deus do céu. Vou sair daí pra não sofrer esse atrito. Sofrer, né? Não sofreu. E aí? Boa. Tá. Vocês. Deixa eu ver o próximo forte aqui. É aqui. E pra cá e pra cá. Uou. Aquilo ali é importante. Bem importante. Deixa eu ativar isso aqui. Eu não gostaria de perder essa siege aqui. Bastante exército colocado aqui agora. Correto, correto mesmo. Vou juntar todos esses soldados aqui. Correto, correto mesmo seria eu atacar esse cara de cá. Só o restante de exército que chegar. Ok. Vamos lá. Vou tentar pegar essa galera aqui. Ok. Combate acontecendo com sucesso. Isso aqui já vai. Eles já vão sofrer stack wipe. Sofreram de fato. Lá agora rapidão. Oh, fuck sake. Era pra você ter vindo. Era pra você ter vindo. Essa guerra aqui não é a melhor guerra do universo. Mas pelo menos eu preenchi todo o espaço, eu espero. Faltou um pouquinho de canhão, mas tudo bem. Esse rolando esse monte de zero aqui não tá legal. Acho que a gente vai ganhar, mas não por muito, galera. O que é insano, né? Ok. Você, por favor, ative. Vem pra cá. Vamos ver. 24, 22. Olha o que chega no dia 22. É o Salem. É você. Francisco Fé. What? Ficou bom. E ele já vai desistir. Deixa eu tirar essa galera aqui. Vem pra cá. Essa galera aqui a gente ativa. Deixa aí. Seria interessante eu derrubar isso aqui de uma vez por todas. Consigo pegar eles aqui? Consigo, ok. Vamos pegar. O shift consolidante aqui. Onde der. Okay. Okay. Estamos chutando bundas. Autoderpanas aqui, né? Ok. Mas vai ser complicado, galera. Galera, o que, que eu vou fazer? Eu vou encerrar esse episódio, tá? Vocês já viram que a briga aqui não vai ser simples, né? A gente tancou a front aqui, né? Tancamos a front com o nosso manpower aqui mesmo. Provavelmente vamos torrar bastante manpower aqui ainda. Mas ainda tem muita coisa pra gente brincar, né? Vou encerrar, mais por aí vocês comigo. Aquele abraço no Aka e até a próxima. Tchau, tchau.